Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Alan Carlos e seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Pixel Tutoriais. Que bom ter você aqui! No vídeo de hoje eu vou te ensinar como ficar offline no WhatsApp. Você vai poder utilizar o WhatsApp, você vai poder conversar com as pessoas, mas elas não vão saber que você está online, elas não vão saber que você visualizou a conversa. É como se você não estivesse lá, mas você está. Olha só, que sagaz você, hein? E vocês vão ver que é muito simples e rápido fazer isso. Então logo aqui, ó, já vou pegar meu celular e vou mostrar pra vocês. O pré-requisito para esse tutorial é você fazer o download do aplicativo FlyChat. Você pode pesquisar ele aqui na Play Store, mas eu vou deixar aqui um link na descrição para você. Então clique em instalar. Depois de efetuar o download, basta clicar em abrir. E agora, ó, é necessário você marcar estas duas permissões. A primeira é para sobrepor o sistema e a segunda é para receber notificações. No meu caso aqui, ó, ele abriu esta tela de acesso a notificações. Basta marcar aqui a opção do FlyChat e clicar em permitir. Depois disso, vou voltar ao aplicativo e clicar aqui no sinal de certo para prosseguir. Observe que ele vai apresentar diversas opções, mas o que interessa pra gente é a última, o WhatsApp. Então clique aqui em configurações. E é importante que você marque esta opção aqui, ó, remover notificação. Ou seja, ele só vai notificar você através do aplicativo. Depois que você linkar o aplicativo, basta clicar aqui, ó, nesse botãozinho para desativar o WhatsApp. Ou seja, a partir desse momento você está offline, é possível você entrar, você conversar com as pessoas, mas elas não vão saber que você está presente naquele momento. Se você quiser ficar online de novo, basta ativar aqui e tudo volta ao normal, beleza? Você viu que é muito simples, muito rápido, muito fácil. Então, que tal se inscrever no canal e deixar um like pra retribuir? Tenho certeza que vai me ajudar muito. Muito obrigado a você que me assistiu até aqui. Qualquer dúvida, deixe um comentário, eu vou te responder. E espero te ver no próximo vídeo do Pixel Tutoriais. Muito obrigado e até mais. Falou!